Eu sou da Marcenaria, Hobby 7 Partes, hoje eu trago meu novo projeto, o Banquinho de Abi. Esse projeto aqui, gente, eu vi alguns vídeos na internet, aí eu não peguei medida não, eu fiz mais ou menos na minha cabeça como que ia ficar, entendeu? Só que acontece, não ficou do jeito que eu queria não, entendeu, né? Ainda vou mexer nesse projeto aqui, ó, certo? Pra finalizar ele. Então eu não vou passar a medida pra vocês não, certo? Por causa que eu mudo o projeto, aí eu passo, aí eu mostro um outro projeto, aí fica diferente, então prefiro não passar as medidas, entendeu? Aí eu escrevi também aqui, ó, bem simples, tá vendo aqui, ó, bem simples de mexer. Aqui outra coisa também que eu vou mexer também, que é essas borboletas aqui, ó, que eu pus, tá vendo? Aí eu vou trocar essas borboletas, vou pôr aquelas, porca, trava, certo? Tá. Pra ficar mais firme, né, que essas borboletas ficam soltando. Não vou ligar essas borboletas aqui, não. Mas o banquinho ficou legal, tá? Bem reforçado. Dá pra sentar, um banquinho baixinho. Pra você mexer, quando pôr debaixo do armário, o negócio tem que ser mexer, você tem que agachar. Mas pode ficar sentado no banquinho desse baixinho, fica bem confortável, tá? Eu gostei. Até, vamos supor, você tem que ir na fila do posto, entendeu? Marcar exame, ó. Pra ele ficar lá em pé lá, ou você tá no chão, você leva um banquinho desse aqui, ó. Uma mão na roda. Entendeu, pessoal? Vou pegar um negócio aqui, agora mesmo, gente. Eu volto. Só um minuto. Pegar aqui, ó. E vocês sabem que o canal Marcenaria Hobby 7 Partes hoje tem patrocínio, certo? O primeiro patrocínio que eu falo pra vocês é a Arte Metais BH. Eles fazem esse tipo de medalha aqui, ó. Vou passar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Esse tipo de medalha aqui, ó. Aqui tem dois modelos de medalha, tá vendo? Esse aqui, ó, é de alto relevo, tá vendo? De alto relevo. E esse aqui, ó, é de baixo relevo, tá vendo? Aí tem dois modelos de medalha. Aí eu vou deixar o link do Instagram deles no comentário do vídeo, certo? Que aí, se vocês interessar adquirir essas medalhas, eu indico, tá? Que o trabalho deles é muito top, certo? Aí eu vou deixar na descrição do vídeo o link do Instagram deles. Lá tem o telefone de contato. Aí vocês entram em contato com eles lá, ó, e adquirem essas medalhas aqui, ó. Que nem eu falo, eles conseguem fazer, tipo assim, a quantidade mínima de peças que eles fazem é 200. É a menor quantidade que tem no mercado. As outras, eles fazem tudo para mais. Faz de 300, 500, 800 medalhas. Eles conseguem fazer 200. Então, o que acontece? Cai um preço mais em conta, então fica mais acessível adquirir esse tipo de medalha. E o que eu falo, cara, eu indico demais, tá? Que você coloca uma peça que você tá fazendo, agrega muito valor. O pessoal vê que foi realmente mesmo, você tem um logotipo da sua empresa e tudo, é direto na sua peça, cara, ajuda demais. E o outro patrocínio que eu vou falar, gente, é o da Cupim de Aço. Que nem eu falo, antes de eu ter o patrocínio da Cupim de Aço, eu tinha comprado esse disco no meu bolso, entendeu? Aí, cara, esse disco é muito bom. Você dá acertar, mas vamos, você faz uma machetaria e vai dar acertada na madeira. Você sabe que na hora que você faz machetaria, de vez em quando a madeira fica assim, meio levantada, dá aquele degrauzinho. Cara, esse aqui pra tirar aquele degrauzinho é uma mão na roda. Ele diz que é muito top. Então eu aconselho vocês, cara, se vocês estão precisando de comprar um disco da Cupim de Aço, vou deixar na descrição do vídeo o site deles e o cupom de desconto também, que é 7 partes, vai estar escrito aqui, ó, 7 partes. Aí você entrando direto no link da descrição do meu vídeo, já vai entrar com o cupom de desconto. Entendeu, gente? Aí se vocês quiserem adquirir, vocês entram lá, gente, e compram, cara. Eu recomendo, cara, aquele disco é muito bom. Aqui, ó, que nem eu falo, e muitas vezes quando você trabalha com pingo, aí ele empaça todo, ele suja todo, ele fica tudo tampado. Só deixar de molho, aí deixa de molho algumas horas, pegar umas escovas, escovar, cara, ele limpa, fica limpinho, cara. Entendeu? Cara, eu recomendo, disco com pingo de aço. Aqui, gente, não sei se vocês repararam aqui, minha camisa, certo? Da UD Livecast, entendeu, gente? Eu participo de uma live, toda quarta e domingo no YouTube. Um dia vai ser no canal do Wilson Saleira Arte e o outro vai ser o canal Particia do meu amigo Dan. Vocês entram lá, gente, que compensa demais. A gente fala, a gente dá um papo de marceneiro, a gente indica canais, trabalho pessoal, cara. É uma live show de bola. Vocês entram lá que vocês vão gostar muito, entendeu? Que é o Wood Livecast. Esse aqui é. E agora, pessoal? Chegou a hora de eu indicar dois canais. Como eu falo, todo no final do vídeo eu vou indicar dois canais para vocês. O primeiro canal que eu vou tirar é o MS Marcenaria do Seco. Então vai ficar aqui, vamos ver, vai estar escrito aqui o nome do canal dele. Você entra lá, gente. Vocês vão ver, o canal dele é show de bola. Compensa muito
vale muito a pena. Certo? São pessoas que fazem trabalhos incríveis. Certo? É, tô no canal MS Marcenaria do Circo. O próximo canal que eu vou indicar é Soluções Existe. Cara, esse cara aqui é fera. Esse cara aqui faz uns móveis aqui de qualidade. Madeira maciça. Entendeu? É, entra no canal dele lá, Soluções Existe. Vai estar aqui, ó. O nome dele aqui, ó. Certo? E o logotipo do canal dele. Entra lá pra apoiar esse pessoal. Cara, o que acontece? Que a gente depende muito. Tipo, a gente continuar trazendo esse tipo de conteúdo pra vocês. Vocês têm que ajudar muito o pessoal. Como que vocês podem ajudar a gente? Se inscrevendo no comentário, fazendo comentário, deixando um like, ativando o sininho. E isso vai mostrar pro YouTube que vocês estão gostando do nosso trabalho e vai indicar para mais pessoas. Então a gente depende muito de vocês ajudar nesse ponto. Entendeu? Então, pessoal, esse é o meu trabalho dessa vez. Se vocês gostaram do meu projeto, não esqueça de deixar aquele like maroto, assinar o canal. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite, com Deus e fui! Não esqueça, gente, hoje Livecast, toda quarta e domingo, às 8 horas da noite, no YouTube.